Nas bancadas elevadas, você pode estar desenvolvendo diversos tipos de cultivo, desde hortaliças, plantas ornamentais e até produção de mudas. Você pode aproveitar os materiais que você tenha disponível em casa. Aqui a gente usa vasos, né? Mas você pode estar utilizando caixas de madeira, calha, cano PVC. Caso tenha interesse ou queira saber mais informações, faça contato com a sua filial, que o consumo sustentável vai até você.